a Santa Casa de Passos realizou a 15ª captação de múltiplos órgãos só neste ano de 2024. A instituição se destacou como um dos principais hospitais de Minas Gerais pela excelência no acolhimento e na captação de órgãos na região sul de Minas, região sul do estado. Os esforços de toda a equipe do hospital contribuíram para salvar vidas ou melhorar significativamente a qualidade de vida dos receptores dos órgãos. Bem, na Santa Casa de Passos existe a Comissão Intra-Hospitalar de Doação de Órgão e Tecidos para Transplante, composta por 4 assistentes sociais, 1 médico, 2 psicólogos, 1 fisioterapeuta e 2 enfermeiros, que trabalham para reduzir a lista de espera por transplantes. A Santa Casa já conseguiu beneficiar 67 pacientes que estavam na lista de espera. Ao todo, 6 pacientes receberam um novo coração, 28 receberam novos rins, 24 novas córneas e 9 pacientes receberam um novo fígado.